Oi meus amigos, tudo bom? Espero encontrar vocês na Santa Paz. É um prazer estar aqui para mais um vídeo com vocês. No vídeo de hoje eu vai falar aqui a respeito do chumbo .35 de 42 grains, estrela de prata cabeça dupla. Pessoal, se você não sabe onde adquirir esse chumbo, você acessa chumbosestreladeprata.com.br. Nós temos o melhor preço e o melhor frete para todo o Brasil. Os chumbos cabeça dupla estrela de Prata foram chumbos desenvolvidos e projetados para caça e abate de 10 a 25 metros. Você pode ter uma eficiência mais longe? Pode, mas eles foram projetados para essa distância. Eles têm um agrupamento a 25 metros menor do que uma polegada. Uma arma bem ajustadinha, com um chumo bem legal, você consegue sim um agrupamento de uma polegada ou menor que uma polegada tranquilamente. Esses chumbos foram desenvolvidos especialmente para armas com magazine, principalmente esse tipo de magazine aqui, tá? Que é o mais usual no mercado. Esse magazine serve até, é, se eu não me engano, até 10, até 11 milímetros o chumbinho, tá? Mas o nosso chumbo entra com grande facilidade. Esse chumbo, ele tem anéis de deformação. Anéis de penetração, ou seja, de acordo que bate no alvo, ele vai se deformando, criando um dano muito grande no animal ou na caça, tá? E ele serve e ciclo perfeitamente nesses magazines. Foram feitos para isso, tá? O de 42 grains, cabeça dupla. Você pode colocar aqui, ó, como vocês podem ver. Vou colocar aqui o primeiro chumbo para segurar, bem tranquilo, tá? Ó, vou colocar aqui o segundo chumbo, ó, e vou ciclar aqui. Terceiro chumbo, quarto chumbo e ele funciona perfeitamente, tá? Olá, um, dois, três, quatro, ok? Então são chumbos que a gente desenvolveu especialmente para magazine e dá 42 grains, um chumbo muito pesado e muito eficiente para esse tipo de arma. Essa arma aqui é uma Leviatã, uma RS 2635. Então, se você deseja chumbos para magazine 635, escolha o Cabeça Dupla Estrela de Prata, que é uma maior concentração de peso para magazines que a gente conseguiu fazer. Tá joia? Muito obrigado e até a próxima!